vocês devem ter visto que ela fez o xixi e ficou pedindo pra vir pra cá. Não sei se vocês viram também, porque eu não tava filmando, tava comemorando com ela. Mas a ideia é que quando a gente... Ela gosta muito de vir pra cá. Então quando ela fizer o xixi no lugar certo, a gente abre aqui pra ela vir passear. Então ela fez o xixi e a gente abriu pra ela vir passear. Foi isso que aconteceu aqui. E ela, na verdade, ela foi ali pedir, né? Pra passear já. Qual o seu pneu? Ai, que pneu, sabe? Esse passo do pneu pode ser vergonha. Esse não. Esse não. Comprei esse tabuleiro no Mercado Livre. Ele é um estimulador, né? Eles comem aqui petisco. No caso, como ela só tá comendo ração, eu coloquei ração e aí fica estimulando ela a procurar a comidinha. Primeiro ela já achou. Você é muito esperta, filha.
Chanel. Deixa eu ver a roupa de chuva. Deixa eu ver a tua capa de chuva. Olha aqui. Não é aí que se faz. Ó, lá, lá, lá. Deixando o pratinho com a comida ali, porque ela anda muito distraída, tem muitas coisas para fazer e tal, ela não tá comendo muito. Então deixei ali, quando ela lembrar, ela come. Isso, agora vem fazer xixi aqui no teu lugar, né? Enlouqueceu? Enlouqueceu, filha? Tá maluca? Chanel. Tá bom, e filha? Você gosta? Eu acho que ela gosta, né? Ela deve ser já das origens deles lá, né? Vou botar uma foto aí no vídeo aí. É um vídeo? Uhum. Vamos botar uma foto do lado aí pra mostrar como é que eles levavam ela. Aqui, ó, foto. Tá vendo? Onde? Aqui. Eles carregavam elas. Elas e eles, né? Assim nas costas. Pegava pelas patinhas assim, ó. Duas assim, as duas. E é incrível, porque ela tava numa loucura agora. Enlouquecida, eu botei ela aqui e ela parou. Gostou do vídeo? Se inscreve no canal, segue a gente e continue acompanhando a vida de um bacente em Floripa.